the dead? The dead ain't gotta worry about this mess. Our world, she's done. But there's a way to put it back together. So better get ready, 'cause Mother only knows what's out there floating on the rocks. Beasts what don't know up from down. Fragments of the old world. You bring them back. And together, we're gonna build something grand. And remember, you ain't in this alone. That's a promise. Boas pessoal, o meu nome é Adsep, estou aqui para vos trazer uma nova análise para o canal e o jogo que vocês estão a ver é Bastion. Bastion, este jogo é um jogo RPG com uma vista isométrica. Foi desenvolvido pelo estúdio independente, que este é um jogo indie, que se chama Supergiant Games, é esse o estúdio, e foi publicado pela Warner Brothers Interactive Entertainment em 2011. Nós neste jogo jogamos com a personagem da Kid, chama-se mesmo assim, é da Kid, ou miúdo, ou chaval, ou moço, era assim que lhe chamam, é? E o jogo passa-se depois de ter acontecido um evento catastrófico chamado Calamidade, ou Calamity em inglês, que de repente fraturou a cidade. A cidade chamava-se Silondia, é assim que se chama, Silondia, e também as áreas em redor do mundo deste jogo foi fraturada em vários pedaços e eles começaram a flutuar, e a sua ecologia, a ecologia da cidade, do mundo, ficou totalmente diferente, e a sua população, né, foi reduzida a cinzas, que isto foi uma catástrofe. A bem dizer, isto é um jogo pós-apocalíptico. Então, como eu já disse, nós jogamos como Kid, ou chavalo, ou catraio, ou miúdo, e é um protagonista mudo, como vários jogos têm um protagonista mudo, este também tem. E esta nossa personagem acorda numa das poucas peças que sobraram do velho mundo, e essa peça que ele está chama-se Bastion, e é um sítio em que toda a gente devia ir quando os tempos se complicam, né? O único sobrevivente que nós encontramos neste jogo, no início, óbvio, é um homem velho que no início é um estranho, depois mais à frente descobrimos quem ele é, e este é o narrador do jogo, e diz-nos então para procurar uns cristais que foram então carregados pela Silondia, a cidade, né? Um dispositivo no Bastion pode usar o poder dessas cores cristalinas, que são cristais, a bem dizer. Pode criar massas de terra e estruturas, e também pode fazer com que o Kid, o nosso personagem, viaje bem longe através de passadiços, skyways, não sei como é que vou dizer, passadiços aéreos, e pode impulsioná-lo pelo ar. É essa a história inicial do jogo. Não vou dizer mais para não criar spoilers, obviamente. Como já é habitual, esta análise vai ser dividida em 5 aspectos: gráficos, jogabilidade, longevidade, som e história. Comecemos, como já é normal, pelos gráficos. Este jogo, como podem ver, é lindo. É lindo, é lindo, é brutal. O grafismo é lindo mesmo. É muito colorido, não é nada de nada de nada enjoativo. O design de níveis está muito, mas mesmo muito bom. Os cenários moldam-se mesmo à nossa frente. O design de níveis está mesmo muito bem estruturado. Não é nada repetitivo durante o jogo todo. Tenho que dar os parabéns a quem fez este jogo por conseguir fazer uma obra-prima, conseguiu fazer uma obra de arte. A nível gráfico, o jogo está uma obra de arte, está mesmo, mas mesmo, muito bonito. Não é nenhum Crysis, é certo, que isto até é um jogo cartoon. Não tem efeitos luminosos fotorrealistas, mas não é isso que é necessário. A nota que vou dar ao grafismo a este jogo é uma nota de 87. A jogabilidade vocês conseguem ver por vocês mesmos. Ao ver este vídeo, vocês conseguem ver que a jogabilidade está muito bem constituída, é muito sólida, é muito fluida,
é incrivelmente rápida, é incrivelmente concisa, é diversificada, é desafiante, é divertida, é incrível. Temos várias armas corpo a corpo, temos várias armas ranged. A nível de RPG nós temos 10 níveis máximos e em cada nível nós podemos colocar uns atributos especiais que são uma espécie de tónicos, são uma espécie de bebidas, de licores. Para isso nós temos que criar uma destilaria no Bastion e podemos então ter 10 skills se tivermos os 10 níveis máximos. Também temos um sítio para melhorar as nossas armas. Temos um sítio para escolhermos as armas que queremos andar. Nós podemos andar, a bem dizer, com 3 botões de armas. Uma arma corpo a corpo, uma arma ranged e uma habilidade secreta, uma habilidade especial. Podemos também pedir auxílio aos deuses. No entanto, apesar de termos mais vantagens, porque ganhamos mais experiência, ganhamos mais energia, acontece algo de mal, a bem dizer, que os inimigos ficam mais agrestes, os inimigos são mais vingativos, os inimigos são mais difíceis de derrotar. Por isso, a bem dizer, não sei se aconselho muita gente, muito as pessoas a pedir auxílio aos deuses. Durante o tempo que passei a jogar este jogo, só tive uma queixa a nível da jogabilidade, é que às vezes não sabemos onde é que estamos. Às vezes temos o azar de nos estar a defender e o botão de defender é um botão também de auto-lock. Ou seja, se estão a defender um, não podem estar a defender outro. E isso às vezes torna-se um pouco frustrante. Mas também não sei como é que eles haveriam de modificar isso. Talvez uma tecla para defender e outra tecla para fazer auto-lock, não sei. Posto isto, a nota que vou dar à jogabilidade é uma nota de 85. Este jogo dura mais ou menos 8 horas, dependendo da maneira que vocês jogam e dependendo também aquilo que vocês querem fazer. Durante o meu playthrough, descobri que haviam vários desafios para cada arma e também para o escudo. Havia achievements para além dos achievements da Steam. Também, depois de terminar o jogo, descobri que havia o modo New Game Plus. E o jogo, como não é enjoativo, joga-se muito bem. Há incentivo para voltar a jogar. Porque há? Porque eu acabei o jogo e não tinha tudo desbloqueado. Faltavam os tais achievements para além dos da Steam. Faltavam os achievements dentro do próprio jogo. Os desafios de cada arma também tinha que as evoluir. Terei que deixar então para o New Game Plus. E então a nota que vou dar à longevidade é uma nota de 88. E eis que chega o aspecto que dá o brilho todo ao jogo. O narrador e a banda sonora. O jogo é narrado do início ao fim pelo tal estranho, pelo tal sobrevivente que nós encontramos. Ele conta a história, faz comentários bastante engraçados, comentários bastante interessantes e explica várias coisas do mundo do Bastion. A banda sonora é invejável. Este jogo indie destaca-se pela banda sonora. A banda sonora é linda, é mesmo uma sinfonia que... É mesmo uma sinfonia que põe os nossos ouvidos a ter um orgasmo. Isto é sério, isto é sério. O que eu estou a falar, isto é sério. Houveram partes em que eu me arrepiei a jogar este jogo. É um jogo que é mesmo envolvente a nível da banda sonora e do som. A nota que dou a este aspecto, a nota que dou ao som, é uma nota mesmo muito justa. A nota que dou ao som é uma nota de 95. A história é o aspecto que o jogo mais peca. Não é uma história má, é uma história suficientemente boa. É uma história boa. No entanto, não é daquelas histórias que nós ficamos a pensar aquilo durante dias, não é aquela história que nós ficamos felizes ou ficamos tristes. É uma história normal, uma história boa, vá. Mas não é uma história que nós queremos explorar mais aquele mundo, queremos explorar mais aquele aspecto ou outro aspecto. É uma história simples. É uma história para o jogo não ser sempre só andar para a frente e matar. No fim do jogo existem dois momentos em que podemos escolher o que devemos de fazer.
Uma não é muito importante, a outra é mesmo no fim do jogo e decide o final que nós vamos ter. Posto isto, este é o aspecto que vai-se menos destacar deste jogo, no entanto, é um aspecto que mesmo assim vai ter uma boa nota, porque não vou dizer que a história é má, porque não é. A nota que dou à história é uma nota de 80. Rapidamente, Bastion tornou-se para mim um dos jogos mais belos que joguei em toda a minha vida, um dos melhores indies que joguei na minha vida, é um jogo que é uma obra de arte. É um jogo que dá gosto termos isto à nossa frente, dá gosto de fazer parte deste mundo, não a nível de criação, porque nós não criamos o jogo, mas sim a nível de jogá-lo. Com tudo somado, tudo dividido, a nota final que dou a este jogo é uma nota muito, muito boa. É uma nota de 87. Este jogo aconselho a toda a gente jogar. Faz ou não de RPGs, faz ou não de jogos indie, faz ou não de jogos cartoon, faz ou não de jogos de vista isométrica, aconselho este jogo a qualquer pessoa. Se gostariam de ver este jogo no canal, comentem aí em baixo. Se gostaram desta análise, já sabem o que é que hão de fazer. Gosto, favorito, partilhem. Se não gostaram, peço imensa desculpa. A culpa não é do jogo, a culpa é minha se não gostaram. Pessoal, então, beijinhos, abraços e... Pau!